Impaciência de gato em casa. Atenção! Começa a corrida no feriado. Largada excelente para o primeiro páreo. Várias competidoras buscam a ponta. Gato em casa tem meio corpo. Diana Punk, segunda cabeça, Always Fantasy. Depois Ladina dos Pampas e Que Amor de Lorena. Final da reta oposta, entrou pela variante. Gato em casa, ponteia. Always Fantasy. Passou para segundo. Em terceiro, Diana Punk. Em quarto, Ladina dos Pampas. Quinto, corre Que Amor de Lorena. Passando da primeira para a segunda metade da variante na ponta, Gata em Casa, meio corpo. Always Fantasy corre em segunda, Ladina dos Pampas, passou para terceiro. É em quarto Que Amor de Lorena ficou para último, a Diana Punk. Final da variante, aproximam-se da reta. Contornam a curva de chegada e entram pela reta final. Virou na frente, Gata em Casa. Mantém vantagem, meio corpo, Always Fantasy corre em segundo, Ladina dos Pampas. Muito próximo em terceira, Tordilha arranca para fora. Tomou a segunda e já tomou de gol. A ponta, e na sua esteira vem aqui Amor de Lorena, Ladina dos Pampas dominou, tirou um corpo de vantagem, a briga pela segunda colocação, Gata em Casa, Always Fantasy, e Que Amor de Lorena, na ponta, Ladina dos Pampas, um corpo inteiro aturdida de Luiz Carlos Vergara Marques, um corpo todo, Always Fantasy, briga com Gata em Casa pela segunda, cruzam a faixa final, primeiro Ladina dos Pampas, segundo pra mim, Always Fantasy, depois Gata em Casa, Que Amor de Lorena, chegando agora Diana Punk. Anunciamos.